Bom dia, Geraldo. Aceito um café? Por que não? Aceite logo dois, então. Eu pensei que a revolução ia acabar com o café. Somos revolucionários, não radicais, querido. O novo governo se viu obrigado a adquirir o excedente da safra de café, senão o Brasil quebrava. É, podemos balançar a bandeira que for. O Brasil não vive sem o vício do pó preto. Não seja pedante comigo, Geraldo. Tome logo um outro café, dê meia volta e leve um café ao prezado Amarante. Ele o espera com uma cara de pouquíssimos amigos, o que, aliás, é raríssimo de ver nele. E o que o prezado Amarante iria querer com esse humilde servidor? Dinheiro!